Eu estou de volta do intervalo e eu quero mostrar para você uma coisa para você ficar com água na boca. Olha aqui, ó, ao fundo, um pezinho de jabuticaba, já com um monte de frutinha. Daqui uns dias eu vou mostrar para você já algumas assim, ó, a gente já comendo. Bonito demais, né? Esta é a época, o pé daqui a pouco fica assim, ó. Não é gostoso de mostrar? Eu adoro mostrar para vocês as nossas belezas. Bom, e por falar em beleza, você vai ver cada belezura de touro agora. É, eles foram tratados com melhoria genética. E você vai ver agora o objetivo dessa qualidade e também da inseminação artificial. Gir, Tabapuã, Nelore, entre outras raças, estavam sendo comercializadas na feira Progenética em Três Corações. Segundo uma das organizadoras, o evento faz parte do programa de melhoria da qualidade genética do rebanho. São touros de criadores associados da BCZ, tá? Que foram selecionados e passaram por um programa de melhoramento genético. Dessa forma, a gente tem um intuito de melhorar o rebanho daqui, aumentar a produtividade e lucratividade dos pequenos e médios produtores aqui do municípios de Três Corações e dos municípios vizinhos. Foram selecionados 56 touros puros de origem, com idades entre 18 e 42 meses e registro genealógico definitivo. Isso acontece quando o animal passa pelo menos duas vezes pelo crivo de um técnico que vai conferir a qualidade desse touro. Ainda de acordo com Fernanda, os pecuaristas podem usar duas ferramentas para conseguir chegar nesse nível. Que é a seleção e o acasalamento. A seleção é a escolha dos pais das próximas gerações. Então, aqui, todos foram animais selecionados e vão ser pais da próxima geração. E o próximo passo, então, seria o acasalamento. Esses animais vão para os rebanhos, tá? E vão acasalar com outras fêmeas. E aí a gente vai ter o fruto, a progênie, tá? E uma progênie melhorada em virtude de ter sido um touro selecionado. Um dos segredos desse melhoramento está aqui, nestes tambores. O sêmen dos animais selecionados são usados para a inseminação artificial. Os touros que entram numa central, eles possuem alguma coisa neles que mostra que são superiores ao mercado. Ou seja, pode ser touro de corte, que vai produzir bezerros mais pesados, que termina uma carcaça mais rápida, ou pode ser animais de leite, que vão fazer com que as fibras produzam mais leite. Ainda segundo o Reginaldo, o que o produtor vai fazer hoje dará resultado daqui 3 anos. Esse animal vai receber esse sêmen, tempo de gestação, nascer, os animais vão começar a produzir. Então, na realidade, o resultado vai ser lá. Mas quanto mais tempo ele demora para começar, mais tempo demora para aparecer os resultados também. Segundo o coordenador do curso de medicina veterinária da Unicor, o produtor deve entender que não é apenas adquirindo o animal ou fazendo o melhoramento genético dos touros que o pecuarista vai conseguir ter um aumento da rentabilidade. É preciso o acompanhamento de especialistas no campo. A finalidade nossa da Unicor é que o aluno vá a campo amanhã dar uma assessoria para esse produtor que está comprando um produto aqui. Então não adianta você levar só a genética se você não se preocupar amanhã com a alimentação do animal que vai vir a nascer, né, do produto que vai nascer. É importante a sanidade desses bezerros, né? Então você aprender a criar melhor esses bezerros. Então a Unicor está entrando com essa parceria também para ajudar o produtor justamente nisso, a saber, a dar continuidade para essa genética continuar agregando ao plantel deles. Uma das raças que chamou a atenção dos produtores aqui na feira foi a Cindy. De acordo com o produtor, ela tem uma característica específica, que grande parte desses animais produzem leites A2A2, que são leites para pessoas que são alérgicas. Uma outra característica muito vista pelos produtores é que ela tem uma grande área onde fica uma grande quantidade de carne e também pernas curtas, o que pode gerar mais rentabilidade para o pecuarista. O Cindy é um zebuíno que é mais precoce do que os demais, mais fértil e tem uma qualidade de carcaça, de rendimento de carcaça muito grande. O rendimento médio dele é em torno de 58%. E além disso, é uma raça que tem uma boa produção de leite, que agrega e possibilita uma criação boa dos bezerros. E você, quer se especializar ainda mais? Fique esperto, agora tem as dicas de cursos da agenda do Senar. Oi,
Produção artesanal de alimentos de 16 a 20 de outubro em Pequeri. A entidade responsável é o Sindicato dos Produtores Rurais de Mar de Espanha. E o telefone de contato é o 3276-1310, o código 32. Trabalhador da pecuária, vaqueiro, cria e recria de bezerras, de 19 a 21 de outubro em Rio Pomba. A entidade responsável é o Sindicato dos Produtores Rurais em Rio Pomba. O telefone de contato é o 3571-1383, código 32. Operador de ordenhadeira, de 16 a 19 de outubro, em Santana do Garambel. A entidade responsável é o Sindicato dos Produtores Rurais de Ibertioga. O telefone de contato é o 32-3347-1359. Ainda nesta edição tem a agenda do produtor e eu espero você conversar comigo. Aqui, ó, no nosso WhatsApp, tá na tela para você. Até já!